Fala galera, aqui quem fala Vagabos Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E rapaziada, é o seguinte, ontem né, foi anunciado o primeiro teaser aí da próxima temporada que foi encontrado aqui no Brasil. Isso eu mostrei né, no vídeo que eu postei ontem aqui no canal. E depois disso, manos, foram encontrados mais 3 teasers espalhados no mundo inteiro. Ou seja, números né, que o pessoal ligava e encontrava uma mensagem secreta. A primeira mensagem foi aqui do Brasil e um detalhe, essas mensagens sempre são aí da linguagem da região, tá ligado? Então a mensagem do Brasil tava em português, foi encontrada depois uma mensagem lá nos Estados Unidos, que claro, inglês, depois uma mensagem no Japão, e por fim a última mensagem encontrada foi na Polônia, tudo isso na língua do país que foi encontrado. Ou seja, pelo jeito são vários teasers espalhados no mundo inteiro. Eu pensava que iam ser apenas 4 teasers, tá ligado? Tipo, um ontem, um hoje, um amanhã e um na quarta-feira, só que pelo jeito vão ser muito mais do que isso, afinal até o momento 4 teasers já foram encontrados. Bom, o primeiro deles né, foi encontrado aqui no Brasil, que eu falei ontem, que a mensagem diz o seguinte: sim senhor, os agentes foram acionados, cartão de acesso ao cofre adquirido, e depois né, um som bizarro de um gato pelo que parece. O segundo áudio encontrado na mensagem secreta foi lá nos Estados Unidos, e a mensagem diz o seguinte: a unidade de recrutamento de agências foi aprovada, feliz caçada para vocês agentes, né? No caso, tipo, boa caçada para vocês, agentes, operação plataforma de petróleo confirmada. Manos, essa última frase aqui é muito interessante, porque ela fala, operação plataforma de petróleo confirmada. Será que essa operação plataforma de petróleo, na verdade, não é lá o vazamento de chaminés chamuscantes? Manos, acho que sim, tem grande possibilidade que seja. Afinal, né, mostra o vazamento do Zeno do Cubo numa cena do trailer dessa temporada, então com certeza essa mudança no mapa vai acontecer. Então, por conta desse áudio, né, quem sabe a próxima temporada já vai começar com essa mudança no norte da ilha. Então, as duas teorias, né, sendo bastante comentadas, essa do vazamento do cubo e também de objetos dourados no mapa, quem sabe as duas podem ser confirmadas já nessa quinta-feira. E um detalhe, no final do áudio, né, dessa mensagem secreta ali dos Estados Unidos, também tem aquele áudio bizarro do gato, né? O terceiro áudio encontrado foi no Japão e a mensagem dizia o seguinte: durante a verificação da identidade, acesso negado. A comunicação da agência foi interrompida. Tem muita gente comentando que esse áudio aqui do Japão é a continuação do áudio do Brasil. O áudio do Brasil dizia: sim senhor, os agentes foram acionados, cartão de acesso ao cofre adquirido. E o do Japão: durante a verificação da identidade e acesso negado, a comunicação da agência foi interrompida. Então, né, tem muita gente achando que ou ele tentou acessar, né, o cofre através do cartão que ele conseguiu, só que não conseguiu entrar por conta da verificação da identidade, né? Então, a comunicação da agência foi interrompida, parece que não deu muito certo, né, tudo mais, só que claro, apenas teorias da comunidade. E também, né, nesse áudio aqui do Japão, no final, tem o áudio bizarro do gatinho também. E o último áudio encontrado foi nessa manhã lá na Polônia, e a mensagem dizia o seguinte: os esconderijos foram detectados, foram encontrados vestígios na região do agente E. O tempo de espera havia terminado. E é claro que no final desse áudio também tem o som bizarro do gato. Então, manos, esses áudios encontrados me lembram bastante, né, as fitas do visitante na 10ª temporada, que já estavam traduzidas em todos os idiomas, só que dessa vez é um pouco diferente. São vários teasers espalhados no mundo inteiro, que cada um, né, tem uma mensagem diferente. Por enquanto, como eu acabei de falar, 4 mensagens já foram encontradas, mas tem grande possibilidade que nos próximos dias, até quinta-feira, né, no dia do lançamento da temporada, mais mensagens secretas sejam encontradas ao redor do mundo inteiro. Olhem só, de acordo com esse mapa, foram encontradas mensagens nas seguintes cidades: em São Francisco, em Paris, São Paulo, Califórnia, no Japão, em Marselha, em Chicago, na Itália, em Barcelona, em Melbourne e também na Polônia. Só que em muitos países, né, como Austrália e Estados Unidos, a mensagem é a mesma, tá ligado? Então, tipo assim, manas, já foi encontrado na língua portuguesa, né, aqui no Brasil, na língua inglesa, japonês e também em polonês. Então, tenho certeza, na verdade, que vai ter um teaser na língua espanhola ainda, e também em francês, tá ligado? Tem grande possibilidade, já que são línguas bem faladas aí no mundo inteiro. E um detalhe, na Itália e em Barcelona foi encontrado pôster, só que sem número pra ligar, então quem sabe ainda vai ter, né, um teaser aí na língua italiana também. Dito e feito, manos, eu ia postar o vídeo agora de manhã, mas nesses últimos minutos, mais 2 áudios foram encontrados, um deles na França e o outro na Rússia, né? Eu falei que ia ter um áudio em francês agora há pouco, né, de fato foi encontrado
encontrado esse áudio. O quinto áudio, né, que é o da França, diz o seguinte: Acolyte avistado. Agente, você está mobilizado. Bom, eu procurei a tradução correta de Acolyte, é como se fosse tipo um assistente, um ajudante, alguma coisa do tipo. E o último áudio encontrado, né, agora há pouco, foi lá na Rússia. E o áudio diz o seguinte: especialista em explosivos, não ataque. O objetivo da missão mudou, retorne à base. E, manos, esse áudio da Rússia eu achei muito interessante, porque pelo jeito tem um agente que é especialista em explosivos e a mulher mandou ele não atacar, tá ligado? E, manos, no final do vídeo eu vou colocar todos os áudios, tá, encontrados por enquanto, 6 no total, no Brasil, Estados Unidos, Japão, Polônia, França e agora o da Rússia. 6 foram encontrados, manos, eu espero que muitos mais sejam encontrados, afinal, isso tá muito maneiro, de verdade. Eu acho que até quinta-feira vai ser encontrado muitos mais áudios aí pelo mundo inteiro, tá ligado? Eu acho que vai ter um espanhol ainda, tenho certeza, na verdade. Provavelmente vai ter um italiano. Enfim, a Epic Games tá mandando muito bem nesses teasers aí da próxima temporada. Então já deixa embaixo nos comentários qual a sua teoria em relação a esses 6 áudios encontrados por enquanto, né? Porque como eu falei, provavelmente até quinta-feira muito mais áudios vão ser encontrados. Eu acho que é uma espécie de quebra-cabeça, né? Que eles fazem sentido, só que estão meio que embaralhados, né? Mas enfim, deixa embaixo nos comentários a sua opinião sobre isso, ok? E bom, além só, outro detalhe muito interessante é esse post publicado lá no Reddit pelo usuário chamado JohnSolo3926. Ele colocou aqui, manos, as imagens da prorrogação dessa temporada. No caso, as skins, né, que receberam novos estilos na prorrogação. Ele colocou um negócio bem interessante. Duas skins, a skin do Bola 8 e a skin da Chique, receberam estilos da cor dourada, tá ligado? No caso, a Chique da cor amarela e o Bola 8 literalmente da cor dourada. Agora, a skin do Gluposo e da Medicina receberam estilos da cor roxa. Então ele colocou, né, que a prorrogação, na verdade, vazou pra gente os dois principais temas da próxima temporada, que um deles são objetos dourados, né, aí na ilha, né, o tema do ouro, e outro tema da cor roxa, no caso, é o vazamento de chaminé chamuscantes, já que, claro, o cubo tem essa cor. Então, manos, isso faz sim o total sentido, então fiquem ligados, porque a próxima temporada pode ter dois temas principais, o ouro e também o vazamento da usina do cubo lá no norte da ilha. Eu achei uma teoria, sinceramente, muito interessante, pra mim, pelo menos, faz bastante sentido. Mas então é isso, manos, espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Tipo assim, essa temporada não foi a das melhores, já que durou 4 meses, o pessoal, né, ficou bem enjoado aí por conta de não ter novidades aí praticamente nesses últimos tempos, mas agora, né, com esses teasers sendo anunciados na vida real pela Epic Games, o pessoal tá muito empolgado pro lançamento da próxima temporada. Sendo bem sincero com vocês, eu não esperava isso da Epic Games, que eles fossem fazer um negócio tão insano, tá ligado, nessa questão dos teasers. Eu tô achando isso muito legal mesmo, só que claro, né, por enquanto 6 áudios secretos foram encontrados ao redor do mundo. É claro que até quinta-feira mais áudios vão ser encontrados, e todos eles, obviamente, eu vou trazer aqui no canal para vocês. Por enquanto, 6 áudios aí já foram encontrados. E também, né, vocês tomarem cuidado para não cair em teasers fakes na comunidade. Tipo assim, nenhuma imagem foi anunciada pela Epic a respeito da próxima temporada, somente mesmo esses áudios encontrados aí ao redor do mundo, beleza? E bom, mano, se você gostou do vídeo, deixa o like, porque não custa nada e me ajuda muito. E também comente o que você espera da próxima temporada. O hype tá muito grande, eu acho que vai ser uma temporada muito surpreendente, né? Pelo menos eu espero isso, né? Tomara que seja mesmo. E bom, manos, mande esse vídeo também pro amigo seu, né, que está muito ansioso pro lançamento da próxima temporada. E agora, no final do vídeo, eu vou deixar para vocês todos os áudios encontrados aí na língua de cada região, ok? Então é isso, manos, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou, e eu fui! Sim, senhor, os agentes foram acionados. Cartão de acesso ao cofre adquirido. Recruitment drive is a go. Happy hunting, Agent. Agent, oil rig operation confirmed. I need scan to access to source. Agency の通信が妨害されました。Wykryto kryjówki. Wykryto ślady w regionie F. Agencie, czas uśpienia dobiegł końca. Acolyte repéré. Agent, vous êtes mobilisé. Thank you.
gentil.